Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim. No worries as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Chegamos aqui no cruzeiro. Eu vou subir no cruzeiro agora, dando um rolê nessa terça-feira, um rolê de chuva, e agora vamos subir pro cruzeiro. Claro que não ia ter ninguém aqui, né? Uma hora dessa e ainda mais num dia de chuva. Ninguém é louco o suficiente assim como eu, não. Esse pequeno vídeo, esse pequeno registro é para dar início ao Repórter em Ação, que em breve a gente vai começar a mostrar as reivindicações, as cobranças. Eu tô cansado, eu tô de máscara, porque tem uns insetos voando aqui e tava entrando na minha boca. Aí eu tive a brilhante ideia de colocar a máscara no rosto. Só que aqui eu não corro risco de pegar coronavírus. Mas eu corro o risco de engolir um bocado de inseto. Sou com a boca aberta o tempo todo. Meu Deus, eu tô sedentário demais. Mas eu acho que o próximo Repórter em Ação vou fazer a pé. De moto, não. Preciso praticar exercício. Pois é, essa é a nossa velha sertânia nublada. Chuva para todo lado, graças ao bom Deus. Só felicidade para os sertanejos. Até agora as chuvas aqui têm sido calmas, graças a Deus. Isso é muito bom. Aqui a Santa. É isso aí, pessoal. Valeu. Vou publicar o videozinho. Eu de moto, a minha moto tá lá embaixo. E isso, essa daqui é Sertânia. Sertânia nubladinha, bonita, linda, maravilhosa.